dentro da área. Fabrício cruzou para trás. Tocou mais atrás, Fabrício bateu! Cruzamento para trás, bem demais, o capitão Fabrício para fazer o corte. Olha o Fabrício, olha o Fabrício, inverteu, bom passe em Gustavo Silva. Olha o Fabrício para tirar. Olha o Fabrício. Lançamento de bola. Atenção, vem o Fortaleza com o Fabrício. Fabrício, abertura. Vai voltar pro Lion, vai voltar pro Fabrício. Fabrício.